Quem é aí um frequentador antigo da Universal e quem conhece a Universal há muito tempo, sabe que as mudanças de igreja para igreja, né, quando o vento soprava, era sempre depois da Fogueira Santa. Ninguém imaginava, ninguém tinha ideia que essas mudanças eram porque tal pastor que estava em tal igreja, ele não pegou o mês. Ele não conseguiu cumprir, bater a meta da Fogueira Santa passada. Hoje, já estão se programando. Se programam antes. Já tem uma certa lista de pastores e bispos que vão deixar as suas instituições. Por que será que estão se programando antes para essas mudanças? Nós vamos falar um pouquinho sobre isso, sobre algumas mudanças de bispos e sobre essa lista que está aqui comigo e nós vamos colocar para vocês agora. Fique comigo. Eu sou Marcelo Roque, esse é o canal Tudo pela Verdade. Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais esse vídeo. A Fogueira Santa de Israel. Quando o vento soprar, quando o vento soprar. Quem conhece essa música? O vento sopra, às vezes o vento sopra, às vezes o vento não sopra, né, gente? Quando o bispo, o pastor conseguia cumprir a sua meta naquela filial da Universal, ele ficava por ali mesmo mais algum tempo, depois saía. É sempre assim. Mas, geralmente, depois da Fogueira Santa de Israel, tem as suas trocas, né? Tem as trocas. Quem é mais antigo sabe que acabou a Fogueira Santa, no dia da Fogueira Santa, depois, ali na segunda-feira, o pastor, o bispo, some da igreja. Some, desaparece. Alguns, né, gente? Aqueles que pegam as suas metas. Então, eles vão ter 3, 4 dias, dependendo do estado, eles vão ter 3, 4 dias num resort, em hotéis de luxo, porque conseguiram cumprir, bater as suas metas. Mas agora, né, tem lugar que já estão fazendo uma lista antes. Essa lista nós vamos ver agora e vamos comentar um pouquinho sobre isso. Eu, se não me engano, é lá do Rio de Janeiro, né? Lá do Rio de Janeiro. Um abraço aí para o Fonsequinha, um abraço aí para o Mano da Pesada, para o Johnny o Bravo. Um abraço para vocês que são a mesma pessoa, né, Fonsequinha? Então, vamos lá. Vocês estão ligados aí nas denúncias? Dá o like aí. Não se atreva de sair do vídeo sem dar o seu like, tá bom? Vamos lá. Fala, Marcelo Roque. Tudo bem com você? Eu espero que sim. Todos nós já sabemos que quando um bispo ou pastor famoso é transferido para outro país, para ser esquecido, é porque ele fez alguma besteira. E só não tirou da obra ainda porque é um bom arrecadador. Nós estávamos fazendo uma live, eu e o Davi, na sexta-feira passada, se não me engano, na quinta. Ele falou sobre algo e já me veio na cabeça Darlan Ávila Júnior. Na mesma hora já veio na cabeça do Darlan. Quando eu estava lendo isso aqui, já veio também na cabeça o Darlan. E realmente lá no final ele vai falar sobre o Darlan. No meio aqui, ele vai falar sobre o Darlan. O Darlan, eu denunciei ele aqui, falei sobre muitas coisas que ele fez. O que eles fizeram com ele? Tiraram da obra, né? Porque ele é um pastorzinho qualquer. Não tiraram. Simplesmente porque ele tem peso no nome dele, simplesmente porque ele arrecada muito bem, ele sabe arrancar o dinheiro do povo. Mandaram ele lá para o México, esqueceram. Agora ele está nos Estados Unidos. Lá com o Clô-Clô e também com o Bira. Bironca. Vamos lá então. Essa é a lista de troca que vai acontecer esse ano e a maioria depois da Fogueira Santa. Vou falar só de alguns que fica uma hipótese do que pode ter acontecido. O bispo André Cageu, do FJU Rio de Janeiro,
Observação: já foi trocado. O motivo? Não sei. Mas o FJU do Rio deve estar um fiasco após a saída do Marcelo Brainer. O bispo Marcelo Moraes vai para o México, pastor Edmilson, aqui de Cabo Frio, vai junto. Observação: fiquei sabendo que o Marcelo Moraes teve uma treta com o Márcio Carotti. Fora o escândalo do filho dele, né? Que dá mau testemunho para o pai. Mas como ele estoura a boca do balão, como ele sabe pedir dinheiro, como ele é uma pessoa que, né, arrecada muito bem, então não vão fazer nada com ele, né, gente? Vamos lá. Vai jogar para fora para abafar o caso. Igual fez com o bispo Edson, quando tem um terno de 30 mil para um bispo aí. Vocês lembram do Edson? O Edson? Lembra do Edson, gente? Bispo Edson, bem pequenininho. Eu já sou baixinho, ele é menor do que eu, me lembro. Eu já sou pequenininho pra caramba, gente. Ele é menor do que eu, mais magrinho que eu. E ele deu um terno de 30 mil para um bispo. Propina, né? Propina. É verdade. Observação. Nenhum pastor de nação que arrecada bem, eles tiram da obra. Pastor da nação, que ele fala da segunda-feira, deve ser, né? Todos são transferidos para não perder o lucro da empresa. Olha o exemplo do Robson Guerra, da Bahia. Foi para a Colômbia também. Lembra do Robson, que nós falamos aqui também? O bispo Franklin, do Rio Grande do Norte. Bispo Darlan Ávila. Foi para os Estados Unidos junto com o Bira. Observação: o Darlan Ávila nunca mais veio para o Brasil. Depois de ter traído a esposa na época, aqui no Rio, né? Como é o cara dos conchavos, fica lá para fora mesmo. Mas tem uma fama de comer. É o que está escrito aqui, tá, gente? O bispo Clodomir vai assumir o templo de Salomão, né, gente? Vai assumir o Brasil. O Renato continuará mandando, mas o Clodomir fica de frente do trabalho. Sabemos que o Renato afundou a direção com suas ordens de herdeiro e genro. Mas viu o financeiro cair. Decidiu trazer o milagre número 2, que é o Clô-Clô, né, gente? Depois do ex-Romualdo, é claro. Então, essa aí é algumas mudanças que podem acontecer, umas mudanças que já aconteceram na Universal e estão fazendo isso já antes da Fogueira Santa. Esse estelionato que o Macedo faz há mais de 40 anos, isso é um golpe descarado que o Ministério Público tinha que ir em cima há muitos anos já, aonde eles fazem as pessoas doarem tudo. Entram na mente das pessoas e fazem a pessoa dar carro, casa, tudo que ela tem, em troca do quê? De uma bênção, de um milagre. E nós iremos falar, vai ter uma live, eu, Davi e o Ricardo, para a gente falar sobre isso. Nós conversarmos em relação a isso, sobre aquilo que eles ofereciam no passado, as promessas. As pessoas, elas doavam tudo que tinham na promessa de receber 100 vezes mais, ficarem ricas, milionárias, através das suas doações. Agora, o Macedo vem para os pastores e diz assim: não é para falar para as pessoas que elas vão ficarem ricas, não é para fazer a pessoa participar da Fogueira Santa para ela ficar rica, não é para fazer isso. Ela tem que fazer Fogueira Santa para receber o Espírito Santo. Como assim? O Espírito Santo não é de graça? Como é que você vai pagar para isso? Macedo sempre com a sua cara de pau mal lavada e querendo dar uma de bom moço. Quando ele sabe que se não fizerem o povo dar por causa que querem receber alguma coisa, o povo não dá. O povo vai dar porque é o Espírito Santo é de graça? Faça-me um favor.
E vocês, pastores, serão cobrados, hein? Não peguem as metas para vocês verem. Não estourem a boca do balão para vocês verem aí. Se o Macedo não vai arrancar vocês aonde vocês estão. Tá? Então, sexta-feira agora, 9 horas da noite, estaremos com uma live. Eu, o Davi, o Ricardo e mais um advogado. Tá bom? Se você chegou até aqui, se inscreva no canal, dê o seu like e ative as suas notificações. Não se esqueça, vai lá no Tique o Teco, vai lá e também assista os vídeos lá e nos ajude. Marque alguém, compartilhe com alguém lá no TikTok também. Tá bom? Forte abraço, até o próximo vídeo.